Cansado. Às vezes aparece essas escritas, mano. Dia 8 já, legal. Vamos lá no servo? Vamos, preciso caçar um monte. Deixa eu Qual fazer seria exatamente o servo? Muito subjetivo. No bagulho lá no altar do servo. Ah, vocês querem invocar já o bicho? Bora. Vocês pegaram as Eu queria cabeças fazer do minha troféu? roupinha primeiro. Eu queria fazer minha roupinha primeiro, mas vamos lá. O que é aquilo? Peraí. Ah, é madeira. Será que é isso mesmo? Eu não sei se é isso mesmo. Vai que, né? Mas vocês pegaram as cabeças que estavam no baú? Eu não. Você pegou, Matheus? Peguei, tô Tchau. com 8. Mas tá com o número certinho? Eu acho que é 3, né? Eu tô com 8 cabeças. Ah, então tá. Se eu fosse chutar, eu diria que é isso. Eu não sei exatamente se é isso mesmo. Quer fazer a roupinha do Max primeiro? Vocês sabem. Acho que é uma boa, hein, mano. Se aparecer o boss aqui, eu ter a mínima chance de me defender. Quanto que um servo dropa quando você mata ele? Uma. Você tá com quantos? 3. 3. Então temos 5 no total. Bate com ele. Faltam 7 servos. Essa não vai Ei, acertar, foi não. embora. Que isso? Madeira. Deixa que eu mato esse pra você, ô Max. Qual? Esse que tá aqui na frente. Mata aí, mano. Tem proficiência já. Eu tava aqui procurando o Cerso, mas até agora não achei nenhum. Matei. Lindo. Não vou não. Vai pegar lá o que ele trocou. O que é Tem aquilo outro ali? na frente. Ah, é um cinzento. Acho que ele não dropou o negócio, não? Ah, dropou. 4. Mata o cinzento que eu vou matar o servo que tá ali na frente. Tá. Matei. Boa. Olha, tem uma gaivota ali, mano. Ah, ela saiu voando na hora. Esse aqui dropou 2, beleza. Que ótimo. Já tenho uma das peças já. E outro servo ali, do outro lado do... Vocês no total. 6. 6? Seis. Ixi, eu tenho 2. São 12 no total, na verdade. Só que é a calça e a blusa, né? Matei outro servo pra tu. Valeu. O cara tá imparável. Ó, vou ver aqui, ó. Tô com 4. Valeu, mano. Só falta mais 2. Você Não, tem 2, Matheus? Eu tenho 2. Então bora subir. Tá certinho, então. Muito obrigado, família. É nóis, mano. Tô indo lá pra casa. Ô Ryan, você que tá com a roupa completa, você tentou entrar na neve já? Não que eu me lembro, velho. Isso eu não acho der que essa certo, aqui é seja boa quente, também. mas pode testar. Eu
falta só o elmo pra mim. O elmo é quanto esse negocinho? É a mesma quantidade pra todos. Ah, é 6, 6, 6? Então é 18. Ah, mas esse elmo eu passo depois. Vou entrar na Você neve dropa aí, pra Matheus? testar. Cadê você, Matheus? Tô aqui. Calma aí que eu tô matando um. Tem couro aqui no chão. Mano, eu tô na neve bem tranquilo. Ah não, tô congelado. Sério? Tô congelado, tô congelado, tô congelado. Demorou pra aparecer. Cadê você, Marcos? Tô chegando atrás de você. Ah, eu tô pegando fogo! Oh, maravilha. Pronto. Tô aqui. Ah, eu tô aí. Você pegou o couro aqui, eu tenho 6 aqui também. Eu ia fazer um escudo, na verdade. Quanto que é o escudo? Quanto que é pro escudo? Deixa eu ver. Escudo de madeira é 4. Você vai usar quantos? No elmo? Não, no couro. Você vai usar fragmento de couro ou não? Não mais nada não. Eu tenho que fazer só o elmo. Ah, tá. Então tá de boa. Que Então você inclusive. dropa o meu... Você dropa o um fragmento de novo aí que eu vou fazer um escudinho pra mim. fragmento? É, eu joguei aí, acho que você pegou. Ah, tá, o couro. O pai tá armadurado agora, pega nós. Pega aqui, ó. Tropei. Tá em cima do baú. Muito obrigado. Ô Ryan, você tem um courinho só De quê? de cervo? Não, eu dei tudo pro Marcos. Isso. Faltou um pra mim. Mas eu posso caçar. Rapidão. Tinha resina aqui. Sempre tem cervo aqui do ladinho. Tô dando uma olhadinha. Da família, agora eu tô equipado. Ai. Matei seu servo, Matheus. Valeu. Cai que eu tô enfrentando 2 bichos. Foi. Tô Matei um voltando pra cervo também. Ah, tinha 2 cervos aqui, ó. Merda, vi só um. Caraca, sem flash. Nossa, tem um montão de cervo aqui, Matheus. Ah, não, é Mata, javali. Esquece. Mata também. Ah, como? Tô aqui na casa já, Ryan. Coitado aí que eu tô tratando com cinzento aqui. Família, aprendi a usar o arco, eu tô feliz. É, será que é roubado? Ó, um cervo aqui do lado de casa saiu correndo. Joga. Caraca, o bagulho mata com um hit, que isso? Coisa linda. Peguei logo 4 couro de servo. Maravilha. Se você puder me dropar aí. Tô indo, mano. Porque
Porque conforme eu ia me aproximando pra casa, via mais server, eu tinha que matar, mano. É dependência. Quanto você precisa? 1, 4? Não sei. Deixa eu ver. Eu tenho só 2. Dropei tudo. Preço de fato. Cadê? Aqui. Você pegou de javali também? Eu tenho 7 de javali. Eu preciso de um só. Dropar. Valeu. Fazer um escudinho também que é útil. Tá. Aqui, ó. Tá. Ficando de noite já. Tá chovendo. Aí fiz o elmo agora também. Dropou mais um olho. Agora eu tô full também. Mano, eu perdi meu bagulho, velho. Que isso? Não dá pra dormir. É porque as fogueiras se apagaram pelo da chuva. Tá chovendo aí em cima? Peguei minha lança de volta já. Rapaz, vou fazer um telhado aqui nessa fogueira. É uma boa. Na de trás e na da frente. E na da frente, se possível. Tem uma atrás também? Tem, é a que a gente usa pra dormir. Ó, vou fazer só aqui nessa daqui, então. Aquele esqueleto podia respawnar, né? Seria uma boa. Não tem como defender se você estiver usando um escudo e uma outra arma? Ou não? Tem Eu tô sim. vacilando. Aí, pronto. Ah, é só usar um. Verdade. Oi. Agora a gente pode dormir. Caraca, na praia. Eu não sei qual que é o telhado. Calma aí, deixa eu ver aqui. Mas você ligou a fogueira que tem que ligar? Tá ligado já. Certeza? Hum? Mas aí que você é mais... melhor que eu, se for ver. Não, mano, não tá ligando a fogueira não. Não tá deixando dormir ainda. Tava ligada. Ou não. Tá bem apagado aqui o bicho. E eu adicionei fogo e ela apagou de novo. Ainda tá entrando água. Aí, agora ativou. Aí, boa. Já Agora acendeu? vai. Maravilha. Não sei Todo como que tem aqui. mas Tá bom. Ah, não adianta tirar. Céu isso. Meu Deus do céu. Ué, a lá de trás apagou de novo. Caraca, telhadinho
brabo esse, hein? Bate com o botão direito, Matheus, que ele vai mais reto e ele acerta 100% o que você quer, que tava pegando tudo. Por isso tava demorando pra quebrar. Mais uma batidinha. Oi! Aí. Aí. Pá. Jogo. Será que vai permanecer aceso agora? Mano, o que será que precisa pra quebrar essa árvore de beto lá? Hã? Acho que tem um cinzento bem Vamos ali. lá. Hã? Sabe? Conseguiu? Não, ainda não. Não tem um telhado, não tem telhado reto, não? Deixa eu ver. Ó, agora ativou. Talvez- Agora tá ligada. Corre pra dormir, corre pra dormir. É aí que deve ser essas paredes lateral aqui que deve estar influenciando, ó. Eu tô molhado, não consigo dormir porque eu tô molhado. Mas Ah, se pera. encostar nesse fogo, acho que É, dá, ó. tá melhorando, Aqui, ó. tá melhorando. Tá no fogo. Agora desse melhorou, porque ele destruiu a fogueira, eu acho. Você destruiu a fogueira, né, ô Matheus? Sem querer. Calma aí que eu vou fazer outra. Oh, meu Deus. Deixa eu tentar juntar ele, pera. Aí. Mano, tem um telhadinho. Ó, tá ligada, deixa como é que tá ligada. Tá. Não tem mais esquema, só ir dormir. Eu tô molhado. Eu sei que quando a gente chegar lá perto a gente vai se aquecer aí o molhado sai mais rápido. Olha lá, ó, tá saindo rapidão. Boa. Dorme. Foi. É hora de me. Ih, deixar a porta aberta. Ah, agora já foi. Dormi. Agora já foi.